Rupert e a Falta de Neve, uma distribuição Nelvana. Querido Papai Noel, eu espero que não pense que só escrevo quando quero alguma coisa. É que eu estive muito ocupado o ano todo. Para encurtar a conversa, acho que devo pedir a minha lista de Natal. Bom, eu gostaria de um tobogã novo, um par de esqui, um skate, um trenó e botas de neve novas. Você acha que Papai Noel vai conseguir colocar tudo isso no chaminé, Rupert? Talvez tenha razão. Mas tem mais uma coisa que eu quero muito. O quê, querido? Neve. Nós não tivemos nem um floquinho de neve todo o inverno. E se não nevar logo, eu nem vou poder usar o skate, ou os esquis, ou até o tobogã. Então é melhor colocar neve no topo da lista. Bom, a coisa mais importante, Sr. Noel, pode, por favor, nos trazer um pouco de neve. Não vai parecer Natal sem ela. Não precisa se preocupar, Rupert. Vai ter a sua neve. Aliás, vamos ter um Natal bem branquinho. Tem certeza, pai? Tenho, sim. É só dar uma olhada no barômetro, filho. E está bem aqui. Neve. Bom, mas esse está parado aí há semanas. O barômetro é o único método seguro de previsão de tempo, Rupert. Se o barômetro diz que vai haver neve, então haverá neve. Amanhã. Mas, pai, pode estar quebrado. Não está quebrado. Venha dormir, Rupert. Boa noite, querido. Boa noite. Mas, pai, o que é isso? Mais cobertores, filho. Mas não está frio. Mas vai ficar. Eu não consigo nem me mexer. Está tudo bem, filho. Tem que economizar energia para juntar a neve. Boa noite, Rupert. Boa noite, pai. Puxa, meu pai confia mesmo nesse tal barômetro. Talvez esteja certo. Talvez neve amanhã cedo. Mas essa noite está muito quente. Eu não entendo, mas que coisa estranha. Deveria estar nevando. O barômetro marcou que ia nevar. Talvez esteja quebrado, querido. Não está quebrado. Eu desmontei, lubrifiquei, eu limpei. E ainda marca neve. Isso mesmo. Então quer dizer que vai nevar. Bom, talvez esteja errado. O barômetro nunca erra. Eu espero que tenha razão. Não se preocupe, Rupert. Aposto que haverá dois dedos de neve até o fim do dia. E o perdedor juntará a neve o resto do inverno. Tá bom, pai. Mas espera um minuto. E se o senhor perder, não haverá neve nenhuma para juntar? Deixe esses detalhes para lá. Tchau, pai. Eu vou sair e curtir esse tempo maravilhoso. Eu acho até que vou nadar. É melhor levar um furador de gelo, filho. Ai, vocês não têm jeito. Essa é uma aposta que eu adoraria perder. Eu não consigo pensar em Natal sem neve. Rupert! É o pequeno cowboy. É um dos ajudantes do Papai Noel. Eles não são todos gnomos, sabia? Oi! Graças ao bom Deus, eu te achei. Papai Noel precisa da sua ajuda, Rupert. Urgente! Minha ajuda? Mas pra quê? O que eu sei é que tem algo a ver com a sua carta. Não há tempo a perder, Rupert. Vamos logo. Você vai pilotar. Pilotar o avião? Mas eu não sei pilotar. Agora é você quem está no comando, Rupert. Olha, é o Castelo de Noel, instalado nas nuvens acima do Polo Norte. Parece feijão cozinhando em acampamento, não é mesmo? Tá, parceiro. Vamos aterrissar. Vamos! Com o Natal tão perto, estamos tão ocupados como um rebanho de lacraias numa discoteca sábado à noite. Eu não sabia que lacraias dançavam. Apenas aos sábados, Rupert. Agora vamos logo. Noel está nos esperando. Correspondência. Olha como é que é. Com licença, Sr. Noel. Mais do que isso,
Rupert! Olá! Eu estou atrapalhando? Não, de maneira nenhuma. Eu estou apenas com um pequeno probleminha em minha nova máquina moderna aqui. O que é isso? É um instrumento mecanizado, eletrônico. Ele vai me ajudar a encontrar todas as cartas que eu recebo. A máquina mantém um arquivo de todas elas em algum lugar aí dentro. E quando eu preciso de uma, eu só tenho que pressionar este botão aqui e... Ai, eu acho que ainda não entendi direito. Eu acho que para o Natal continuarei com o método antigo, tradicional. Quer dizer que essa coisa memoriza todas as cartas? Mas devem haver milhares, milhões! É isso mesmo, Rupert. Mas para mim é fácil, porque eu tenho uma memória como... como a de uma, vejamos. Bom, eu tenho uma excelente memória. Então por que é que você veio me ver? Foi o senhor que me chamou para vir aqui, senhor Noel. Eu chamei? O pequeno cowboy disse que tinha algo a ver com a minha carta. Ah, sim, é claro. É sobre a neve que você queria. Oh, você não foi o único que pediu isso. Parece que haverá uma falta enorme de neve neste inverno, meu querido. Mas isso é horrível. Sabe o quanto ficamos ocupados nessa época do ano? Eu não posso dispor de um único ajudante. E é por isso que eu dependo de você, Rupert. Eu quero que vá até a estação do tempo, fale com o escrivão do tempo e descubra o que aconteceu. Um pequeno cowboy o ensinou a pilotar o avião. Ensinou, senhor Noel. Excelente. Vá depressa, Rupert. Eu já estou indo. E, Rupert, mais uma coisa. Sim, senhor Noel. Será que tenha cuidado? Isso mesmo, meu filho. Isso mesmo. Tchau. Olá, Will. Olá, Rupert. É muito bom revê-lo. Eu preciso falar com o escrivão do tempo. E é muito importante. Ah, eu lamento, mas ele não está. Mas, como assistente executivo número 1 do Escrivão do Tempo, eu faço a maioria do trabalho mesmo. Então, como posso ajudá-lo? Deve estar enganado, Rupert. Nozolândia, Nosvale, Nosópolis. Veja, o carregamento normal de neve já foi para Nosópolis há meses. Para dizer a verdade, já tiveram 2 dedos de neve hoje cedo. Não tivemos, não. Não tivemos um floco de neve o inverno inteiro. Você deve estar enganado. Eu não estou enganado. Ou você está enganado, ou eu estou enganado. Como eu nunca me engano, então é você que se enganou. Veja aqui no monitor do sistema central do tempo. Nenhuma das luzes acendeu. Essa é uma prova que nada está faltando. E você deve estar enganado. Mas está desligado. Oh, meu Deus! Alerta vermelho! Mayday! Problemas no Polo Norte! Bom, o que é? Não sabe o que é o Polo Norte? Mas é claro que eu sei o que é o Polo Norte. Eu quero saber qual é o problema. Mandamos as nuvens daqui do Polo Norte, onde pegam a neve. Aí elas vão daqui até os destinos marcados. Mas todas as nuvens de neve parecem estar presas no Polo Norte. É como num congestionamento. Então foi por isso que ninguém teve neve este ano. Ah, mas é tudo culpa do meu assistente. Mas você não tem um assistente. Exatamente. Se eu tivesse um assistente, ele teria ligado essa coisa e nada disso teria acontecido. Rupert, temos que ir ao Polo Norte e resolver isso antes que o escrivão do tempo volte. Se não formos, ele com certeza despedirá meu assistente. Mas você não tem um... Agora eu tenho. Vamos. À direita. Não, não, à esquerda. É isso mesmo. Não, desculpe. À direita de novo. Não, esquerda. Não, não. À direita, à direita. O que está havendo? A bússola parece não saber onde é o Polo Norte. Bom, tem muitas nuvens de neve aqui. E lá é o Castelo do Noel. Então o Polo Norte deve ser diretamente para baixo. Segure-se, Will. Talvez seja melhor olhar no mapa para fazer a coisa certa.
Rupert, o Polo Norte deve estar do outro lado desta montanha. Quer dizer, dessa montanha? Não! Daquela montanha! Olá, Rupert. Tio Polar? É seu tio, Rupert? Que bom você ter aparecido, embora eu preferisse que tivesse pousado o avião lá fora. Eu agradeço muito mesmo a sua ajuda, tio Polar. Ora, Rupert, qualquer parente meu em um avião pequeno que inesperadamente bate meu iglu, eu ajudo com muito prazer. Agora, o Polo Norte é... Há muita neve por aqui. Por isso, significa que estamos muito perto do Polo Norte. Sim, Will. O Polo Norte Segundo é... Segundo a bússola, o Polo Norte é para o norte. Então, por ali. Mas segundo o mapa, o Polo Norte é por aqui. Segundo o tio Polar, ambos estão errados. É logo depois dessa cordilheira. Eu sabia disso. Senhores, o Polo Norte... sumiu! Alguém roubou o Polo Norte! Ah, para onde foi? Onde está aquele idiota, maldita, cretina, imbecil, estúpida, inútil, sem vergonha e danada? Achei! Achei, querida! Achei! Ah, estava começando a achar que tinha alguma coisa. Isso é terrível! O que é um Polo Norte sem um Polo? Sem um Polo, o Polo Norte seria apenas... Norte! E um urso polar seria apenas um urso. Ora, não se preocupem. Nós vamos achá-lo, eu acho. Ei! Hã? Veja esse buraco no gelo! Pare com isso, Rupert! Temos coisas mais importantes para nos preocuparmos do que um buraco no gelo! Ora, você não entende, Will. Parece que esse buraco foi feito por um objeto muito grande vindo de lá de baixo. Um objeto grande? Quer dizer, tipo uma bota? Um objeto grande como uma bota ou como um submarino? É! Um submarino é com certeza maior que uma bota. Depende do tamanho do pé, claro. Então temos apenas que segui-lo. Como vai seguir um submarino? Se fosse uma bota, pelo menos haveria algumas pegadas. Will, se esse submarino estiver mesmo carregando o Polo Norte, nós podemos usar a bússola. Ela não está quebrada, está apontando para o Polo Norte o tempo todo. Esse submarino alguma hora vai ter que subir. E quando ele subir, nós estaremos esperando. Esses ladrões de polo estão zigue-zagueando o tempo todo. Aposto que sabem que estamos seguindo. Aposto que estão tentando nos deixar zonzos. Ora, isso não vai funcionar. Está funcionando. Essa não. A bússola está apontando diretamente para o mar. Estamos presos. Na verdade, estamos soltos. Pelo menos estamos nos movendo. É, mas o submarino está indo para um lado e nós estamos indo para o outro. Acho que a gente devia desistir. Eu acho que se pensarmos juntos, vamos conseguir alguma coisa. Certo, vamos pensar. Já pensou em alguma coisa? Ainda não. Nem eu. E agora? Não. E o senhor, tio Polar, o senhor já pensou? Muito bem pensado! Com mil trovões, se aquele submarino não subir à nossa frente, nunca mais vamos vê-lo! Qual é o problema agora? Tio Polar, não está dizendo que o submarino é um... Bem, eu acho que é sim. O quê? É o quê? Não pode. Quer dizer... Está querendo dizer que...
Quase o pegamos. Quase nos pegaram. Oh, oh, está fazendo de novo. Ah! Ah, isso é um submarino. Não! Ah, eu disse que era uma bota. Você acha que o Rupert foi nadar mesmo? Foi? Claro que não. Está muito frio para nadar. Veja, aí vem as nuvens de neve, bem na hora. Eu tenho que admitir, elas estão muito baixas mesmo. Escuta, Rupert, quando concordei em ajudá-lo a achar a neve, eu não tinha nenhuma intenção de parar dentro de uma baleia. Ora, eu não planejei que fosse assim, Will. Bom, espero que planeje como saímos daqui. Espero que vá planejar como sairmos daqui. Ah, vejam! O Polo Norte! Não era um submarino? Estávamos perseguindo uma baleia o tempo todo! Está preso! Nós conseguimos! Muito bem, rapazes! É muito bom termos o Polo Norte de volta, mas eu não vejo como passar o resto de nossas vidas dentro da boca de uma baleia gulosa. Não se preocupe, Will. Eu acho que nós não ficaremos aqui por muito tempo. Não? Ela vai espirrar! Pai. Assim está melhor. Desde que eu engoli esse pedaço de doce, estou com uma terrível dor de dentes. Pedaço de doce? Ora, mas isso aqui não é um pedaço de doce. Isso aqui é o Polo Norte. O Polo Norte? Que tolo! Vocês conhecem as baleias. Gostam de doces como formigas. Disse que baleias gostam de doces? Baleias adoram doces. Todo mundo sabe disso. Eu não sabia disso. Eu não sabia disso. Todo mundo não sabe disso. E quem eu tenho que agradecer por me livrar desse grande desconforto? Meu nome é Will, assistente executivo número 1 do Escrivão do Tempo. Oh, puxa vida, você parece muito importante. Na verdade, eu sou. E esses são os meus assistentes. Rupert e o seu tio Polar. Felizmente, eu encontrei todos vocês. E olhe que foi quase infelizmente para nós. Eu sinto muito. Eu precisava do gelo para minha dor de dente. Eu não percebi que estava ocupado. Acho que devia olhar antes de engolir. Agora eu devo um favor para vocês. Se houver alguma coisa que eu possa fazer... Bom, para dizer a verdade... Conseguimos! Deu certo! É isso aí! Deu certo! As nuvens de neve estão indo para o sul, Rupert. No final, parece que teremos um Natal com neve. Pronto! Aviso a todas as baleias. O assistente executivo número 1 do Escrivão do Tempo determinou que engolir o Polo Norte pode ser perigoso à sua saúde. Isso aqui não é um doce. Bem pensado, Will. Thank you.
Ora, isso não foi nada. É que as baleias adoram doces. Todo mundo sabe disso. Eu não sabia disso. Você sabia disso, Rupert? Mas é claro, Sr. Noel. Todo mundo sabe disso. Bom, eu não sabia disso. Adeus! Boa aterrissagem, Rupert! Muito obrigado pela carona! Filho! Olá, papai! Mas o que está fazendo? O senhor ganhou a aposta. Eu é que tenho que juntar essa neve. Apostei que iria nevar 2 dedos, não 20 centímetros. Então acho que nós dois erramos, não é? Não, nós dois acertamos. Eu estou muito feliz por finalmente estar nevando. Eu também, filho. Não seria Natal se não houvesse neve. Onde conseguiu paraquedas, filho? Isso é uma longa história.